velha, está viúva, doente. É verdade que a nossa irmã caçula, Rosa, a ampara. Mas elas estão passando por muitas dificuldades e pedem para virem morar aqui conosco. Eu poderia enviar-lhes dinheiro. Isso não seria problema. Mas trazê-las aqui para morar conosco? Não, Senhor. Isso não. Será, meu Deus? Será que o passado está realmente morto? Ajude-me. Ajude-me, Senhor. Ajude-me no que fazer. Mamãe, mamãe, onde está a senhora? Estou aqui, meu filho, estou aqui. Nossa, mamãe, estou com uma fome. Também, depois da aula da faculdade, né? Papai já veio? Não, meu querido, mas está por chegar. Mamãe, o que tem? Parece abatida. Precisa de alguma coisa? A senhora foi ao médico? Quantas perguntas! Eu estou bem. Realmente eu me sinto bem. Eu só não quis ir até o jardim hoje. Foi só que isso. Bom, que bom, mamãe. Aleluia. Ser mãe é mais que dar vida física. A verdadeira mãe é aquela que acompanha passo a passo a vida de seu filho. Ama-o sem referências. Ai, agradeço-lhe. Deus te pague. Amo. Amo Caio. Mas ele é seu filho. Caio, como é bonito, meu filho. Não se parece nada com o pai, mas tem a voz mesmo que ele. Ele é tão bom filho, bom irmão, bom amigo, tanto aqui como nos nossos escritórios, todos o respeitam e o admiram. Eu amo todos os meus filhos, mas com Caio, com Caio é diferente. Senhor, será? Será porque ele é adotivo? Não deixe, Senhor. Não deixe saber nunca que ele é adotivo. Eu não suportaria. Eu não suportaria vê-lo sofrer. Se seus irmãos a quiserem levar, para mim, está tudo bem. Eu não posso ir aqui nessa festa. Mas toda a turma vai estar lá. E eu, mamãe, quero estar bem bonita. E se eles não quiserem levar, vai levar. Com certeza, seu pai lhe levará, Carla. Mãe, eu te amo. Eu também. Carla, como é linda, minha filha. É tão bom vê-la pulando, dançando por toda a casa. Ainda bem, meu Deus. Ainda bem que sou eu a estar nessa cadeira de rodas. Se não a tivesse salvo das rodas daquele carro, eu não sei se suportaria vê-la
em meu lugar. Ela era uma criança e agora é jovem e tem toda uma vida pela frente. Sérgio, meu filho, eu já estou te falando. Esse projeto que você fez é muito bom. Ofélia, querida, tudo bem, meu amor? Tudo bem, meu querido. Ah, estou dizendo a Sérgio, meu amor. Deus que ele está cursando Química Industrial, cuidará das nossas fábricas. E você, Caio, meu filho, ficará com nossos escritórios, né? Sem nenhum problema. Que dupla, que filhos. Agora vamos comer? Vamos. Vamos, sim. Veja, essa família vive em paz e harmonia. Mesmo com seus problemas corriqueiro, Ofélia sofre fisicamente, mas espiritualmente ela está muito bem, apesar de indecisa. Então, qual é o problema? Por que pediu minha ajuda para auxiliá-los? É que eu tive a oportunidade de ser mãe e abandonei meu filho recém-nascido. Sem sequer vê-lo. Ofélia? Ofélia o criou. Caio, meu filho, hoje um adulto responsável. Já está pensando até em se casar. Namora Cidinha e a família de ambos são muito amigas. Estão tão felizes com a ideia do casamento. Mas só tem um problema. Como fazer para ajudá-lo? Por favor. Eu preciso muito da sua ajuda, mas muito mesmo. Irmã, calma. Confiemos em Deus e encontraremos uma solução para este problema. Obrigada. Mas você precisa saber. Irmã, confie. Bem, vocês já decidiram? Carla irá com seus irmãos à festa. E você, Caio, vem comigo ao escritório, tá? Ok, pai. Eu vou pro quarto estudar. E eu... para uma família abastada, para ajudar os meus pais, a família de Paulo. Mas me perdi na ilusão da cidade grande. Eu achava que estava certa aproveitar a vida. Coragem, minha irmã. Apesar de continuar a ajudar os meus pais, eu perdi minha timidez, comecei a sair, a namorar, mas infelizmente eu não ajudei.